Fala galera, hoje eu tô aqui com um lançamento fresquinho, fresquinho da Meteor para todos os guitarristas do Brasil. É o amplificador de guitarra Meteor NG10. Esse pequeno, grande amplificador aqui do meu lado. Bom, esse amplificador, ele tem 10 watts de potência e conta com um alto-falante de 6 polegadas. Se a gente olhar mais perto aqui, a gente vai poder ver alguns controles que existem nele, ó. Aqui a gente pode encontrar o jack de entrada do instrumento, né? No nosso caso, a guitarra. Um controle de volume. Um botãozinho para você selecionar o canal clean e o canal com drive, né? Um botão para você alterar o quanto de ganho você quer no seu drive. Um equalizador de 3 bandas, agudo, médio e grave. E uma saída de fone de ouvido, no caso aqui, ele é P2. Para quem quiser estudar em casa com fone de ouvido, para não incomodar os vizinhos, ou às vezes mora em apartamento, você pluga o fone de ouvido ali, tá tocando e só você tá escutando. É uma beleza. Esse baixinho aqui, ele é pequenininho assim desse jeito, mas ele fala igual gente grande. É muito bacana, vocês vão poder conferir os sons agora no final, certo? É um ótimo custo-benefício também para quem está iniciando os estudos na guitarra, né? Entendendo sobre equalização, sobre timbre, é uma excelente opção o Meteor MG10. Galera, espero ter ajudado vocês. Eu vou fazer um som agora usando o canal clean e depois usando o canal com drive, né? Peço que vocês conferem aí no final. Quem quiser saber mais sobre o amplificador, entre em www.casadomusico.net. Beleza? Confere os sons aí agora e valeu, até a próxima. We'll be right back.